Mandando de Uber, tadinho, senão ela vai ficar esperando. É, né? É, ela vai ficar esperando você pintar. Salve, salve, rapaziada do Integral TV. Eu poderia estar matando, eu poderia estar roubando, mas não. Sábado de manhã e nós estamos aqui lavando a louça. É, mano. São esses últimos dias aí. Sendo bem corrido, a Karen competiu semana passada no Arnold, vai competir agora hoje no Muscle Contest, e ontem teve pesagem e tal, a gente ficou enrolado lá para aquele lado, então agora aqui tô organizando as coisas para daqui a pouco a gente ir para lá, vai ter um encontro lá com os árbitros agora às 11 horas da manhã, então a gente tem que sair daqui de casa até umas 10h30, agora são 8 e pouquinho. Vou arrumar aqui as coisas. O Matheus saiu às 6h30 para chegar aqui às 8h para poder gravar para vocês. Mas isso faz parte do nosso trabalho e a gente faz isso com prazer para levar o melhor conteúdo para vocês. Hein? Então hoje é isso aí. Vocês vão acompanhar um pouco mais da minha rotina como parceira de uma atleta, né? A Karen, que vai competir. Vai ter a galera do time lá também. O Fabiano vai competir. O James vai competir. A gente vai estar cobrindo tudo aí pra vocês. Enquanto isso, é isso aí, galera. Preparando o rango aqui, já dando um confere no vídeo que saiu no canal da feira. Ficou animal, Matheusão. Arrasou no bagulho, detonou. Vamos lá então, né? Bom, galera, é o seguinte. Vou fazer aqui, já tem o franguinho temperado. Vou fritar o franguinho, grelhar ele, tá? Aqui vou fazer uma cebola com um pouquinho de molho de tomate para colocar em cima do frango. E arroz e um hambúrguer. Vou mostrar tudo para vocês rapidão, velho. Enquanto a Karen não apareceu até agora, eu vou dar uma dica rápida pra vocês de um hambúrguer. Minuto Brandones. Ó, carne moída, cebola, pimentinha do reino, temperinha, né? E sal. Bom, tá ligado que vocês vão perguntar com o que eu tempero frango, eu já vou falar pra vocês pra facilitar. Então, ó, mostarda, um temperinho chamado chimichurri, um pouco de sal, alho e... Esqueci. Acho que vai ficar pro próximo vídeo. Pimenta do reino, pronto. Ainda bem que eu lembrei, senão o Matheus ia me zoar. Mas eu vou zoar de qualquer jeito. Esqueci. Nossa, amor, tudo arrumadinho. Você lavou a louça ou jogou no quintal? Não, fala a verdade. Eu lavei, minha filha, eu lavei. Felizmente, dessa vez, não teve como dar um truque. Jura? Lavei. Ah, obrigada, bom dia. Bom dia. Chegou o grande dia, hoje vai ser a minha estreia na Muscle Contest. É o primeiro campeonato da NPC no Brasil. E a wellness ainda não é uma categoria, como se diz, oficial, né? Porque ela ainda não tem no Mr. Olympia. Mas vai ser um campeonato modelo para que essa categoria possa ser inserida no Mr. Olympia. E eu espero poder representar bem, né, o Brasil e fazer com que eles gostem da categoria, né? Para que ela se torne uma categoria que profissional, né? Que possa competir no Mr. Olympia também, que é o sonho de todos os atletas, né? Então, agora eu vou correr. Terminar de fazer as coisas aqui para levar para o campeonato, comer e já a gente se vê aí. A gente preferiu não sair muito da refeição que eu como todos os dias, então eu tô comendo uma proteína, no caso é hambúrguer de patinho e um mingau de aveia com cacau. Hoje eu tô sem beber água, né? Se eu tiver com muita sede, eu posso dar só de golinho. Quem é meu preparador é o Gustavo Pasqualotto e essa foi a estratégia. Da última vez eu tirei totalmente o carb e fiz carb up.
Dessa vez eu não tirei totalmente, mas fiquei com carbo bem baixinho. Agora eu vou vir comendo carbo devagarzinho conforme o corpo vai mostrando necessidade. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh above the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you. Principalmente quando você tá cansado, é sem comida, é sem sal, sem água. Bora, rapaziada! Vamos tentar chegar um pouco mais cheio esse ano, um pouco mais seco. Se seja o que Deus quiser. Eu tô indo, o negócio tá voltando, vamos ver o que dá, né? Em primeiro lugar. Aí vocês tiram fotos juntos, assim. A coisa mais importante é que a menina que ganhou a coroa, meu Deus, escolhi a mais alta. Então segura. E você vai ficar aí sem mexer por mais ou menos uns 30 segundos. Vai vir fotos, tudo, vai ter sacolas e tudo. Toma cuidado. Uma vez você tem que sair do palco, tira e anda com a coroa e me devolve pra levar pros Estados Unidos. Tô brincando, é sua. É sua. É só o verão. Teve um ensaio, né, de palco agora pra ajudar as atletas a se situar no palco. E agora eu tô indo pra pintura. Galera, pintura é uma das partes mais importantes de toda a finalização, né? É, às vezes você tá com o físico bom e com a pintura ruim, esconde seu físico. É, às vezes tá muito escuro, às vezes muito claro, às vezes manchado. Então a pintura tem que ser no ponto, certinho, na hora que bate a luz em cima do palco, afunda os cortes, enfim, tem todas as marcações. Isso eu acho que tem que tomar bastante cuidado na hora de fazer a pintura. Tá pelada, mas depois ela já me dá logo descartável pra eu colocar e aí já dá pra eu sair normal. Tá certo ou tá errado? Cara, bodybuilder não erra, eu falo pra você. O cara sai pronto de casa, sabendo o que vai acontecer e organizado. Ele não pede refeição e não é desculpinha. Aqui, ó, tá pronto. Uma delícia. Doutor, falando em desculpinha, as pessoas estão mandando muita mensagem pra gente voltar com o quadro Mitos e Verdades. Você veio do congresso do Arnold Conference, você lançou um livro sobre nutrição que a galera, eu gostaria que você passasse pra galera como elas podem encontrar esse livro, porque o pessoal tem necessidade de informação. E se agora que agora as coisas acalmaram um pouco, a gente pode voltar com o quadro? Com certeza. Rapaziada, a gente tá organizando alguns temas novos. O Renato, ele tem o time inteiro da Arkness na mão pra gravar, você sabe a correria dele, então a gente organiza com qualidade pra vocês aproveitarem. E sobre o livro, a gente escreveu. Atualmente a gente ainda tá disponibilizando só nos cursos que eu dou, no Cine BF Eventos, mas a gente vai organizar uma plataforma pra vender pro Brasil inteiro, prometo pra vocês. Tá muito legal, muito didático, e a rapaziada tá gostando muito. Se você acha que você aprende com Mitos e Verdades, é que você não viu o livro. Você não viu o livro do Dr. Donato. Mas o Mitos e Verdades vai voltar, não vai, doutor? Vamos, tamo junto, rapaz. Vamos voltar. Valeu.
Integral TV. Estamos aqui com o atleta James Bond, super heavyweight, acima de 100 quilos. Vamos competir no Muscle Contest da NPC. James fez uma preparação longa, está bem preparado, está bem condicionado. E agora a gente vai começar a aquecer para trazer pump para os músculos. E depois a gente vai passar um brilho para ele subir no palco. Tem duas horas de papo aqui, só monstro do esporte. E aí, pessoal, sabe, pessoal, galera da Integral TV, tô com o Miguel aqui, um atleta muito, mas muito, muito tradicional. Já foi FBB Pro, não queria ser mais, agora vai ser de novo. Batata. Tá pra entrar de novo. Batata, quem é do esporte conhece Batata muito bem. O Batata é um atleta que já ganhou a porra toda. E além disso, é um grande treinador de atleta também. Tô louco, tá bem frequentado esse backstage aí. Valeu, Miguelzão. Valeu, vou, cara. Tô acompanhado também, muito bem. Sou Rony Coleman pra mim. Quantos anos o senhor tem? 53. 53, então você, não, você é um rapaz. Quantos anos você tem? 40, 45, 50? 50 anos de idade competindo. Aí, ó. Tem coisa melhor pra fazer na vida? Não, não, adoro isso. Formiga, o homem que tem, entendeu, elefantíase na perna. Olha o tamanho da perna desse cara. Gente, grande atleta de Minas. Aqui é Minas e Bahia sendo bem representado. Pessoal, nós viemos aqui no backstage dar uma olhada no Fabiano. O Fabiano tá ali. E aí, Fabiano? O atleta passa por esse processo de pintura. Você pode fazer a pintura na sua casa, mais artesanal. Você pode fazer o jet bronze. O atleta campeão, ali o Fabrício, que na minha opinião é o maior atleta aí brasileiro na 212. Aí, tem tudo para ganhar. Então, o evento está muito bom. Atletas de altíssimo nível, não vai ser fácil. Ó, tem atleta que já foi pro agora, como o Fabrício, por exemplo, um excelente atleta. Atletas tradicionais como Miguel, como Batata, Formiga, que trabalha no Campeonato Mineiro, não vai ser fácil. Mas nós temos dois representantes do bodybuilder aí. Vamos torcer para eles. Fabiano, James Bond. O Fabiano tá lá, ó, pintando. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele. E aí, meu rapaz, querido Pitbull, e aí, subiu rapaz, lá muito subiu. Bem, parabéns pelo físico. Obrigado. Manda um salve pro pessoal da Integral TV aí. Quantos anos, Pitbull? 42. 42 anos de idade. Você tem 42 anos de idade e acha que você não pode colocar um shape? Aí, ó. Esse cara aqui, ó, físico fenomenal, atleta master completo. 42 anos de idade. Tem coisa melhor pra fazer na vida? Não tem. Só não namorar tem. E fazer isso, né? Só. É nóis. Valeu, um abraço. Até mais. Pessoal, nós estamos aqui no Expo Center Norte. Campeonato evento da NPC Muscle Contest Brasil. Primeira vez que a NPC chega no Brasil. Já chega chegando, total. Atletas de altíssimo nível. Atletas que eram da IFBB e que estão migrando para a NPC. Lembrando que esse evento é um evento especial, evento diferenciado da Card Pro. Mais um amigo meu aqui, ó. Pronto para a batalha? Mais uma. Qual categoria? 75. 75 quilos. Esse homem não tem osso, não é possível. Olha o tamanho do homem com 75 quilos. Boa sorte, meu irmão. Valeu. Pessoal, só atleta fera, olha. E na opinião de vocês, quem será o grande campeão da noite? Será que é o nosso querido James Bond? Será que é o nosso querido Fabiano Ferreira? Será que é um dos atletas que eu entrevistei? Páreo duro. Mas, quanto mais difícil a batalha, maior é a glória da vitória. Boa. Pessoal, estamos no palco do Muscle Contest Brasil. Ali é onde você vai dividir os meninos dos homens, as meninas das mulheres. É ali que as coisas acontecem. Comissão de arbitragem está ali, ó. Pelotão de arbitragem é a primeira fila, onde eles vão olhar e analisar um por um. E os atletas ali, parelho, um a um. Cada um vai ter a oportunidade no bodybuilder de se apresentar individualmente e eles terão os confrontos em conjuntos. Agora, nesse instante, está rolando a Júnior. Os meninos, olha o tamanho dos meninos. Torçou por mim aí, gente. Nós é zica mesmo. É Integral.
another glass and I am going places. Makes me laugh above the irony. Integral no palco, Bruninha, vamos lá, Bikini Classy, vamos levar esse pro. Music on the dance floor, I don't really mind. All the smoke is in the bathroom, I don't care at all, baby. You got my attention, so you were saying. Oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Ótimo! Gustavo falou pra fazer assim, ó, no fim da apresentação. Karen tá bem pra caramba, melhor que o Arnold. Eu e o Rafa, a gente sempre chega num bem bolado aqui pra saber o que a gente vai fazer com ela. Mudamos um pouquinho a estratégia pra esse campeonato e ela tá melhor. Vamos buscar o melhor sempre. E aí, galera, vamos perguntar pro chefe aí como é que tá o evento, o que ele tá achando. E aí, chefe, tá legal? Tá muito bacana, a gente tá muito contente com o resultado aqui no Muscle Contest. O Tarek e o Tamer estão de parabéns. Eu acho que isso vem marcar uma nova era pro fisiculturismo no Brasil, porque junto com o Muscle Contest tá chegando a NPC Brasil, a FBB Professional League. Então, com certeza, nós vamos ter aí um futuro promissor pro bodybuilding. E a Integral Médica, claro, tá muito feliz com isso, porque é um dos patrocinadores principais do evento. A gente está muito feliz com essa festa toda. E agora vamos falar, entendeu, com o nosso querido Big Boss, que é um dos Red Sponsors, um dos principais patrocinadores do evento. Felipe, como é que tá o evento aí? Dá um salve pro pessoal da Integral TV. Salve pra galera do Integral TV, sejam muito bem-vindos de novo. Estamos aqui no Muscle Contest, o primeiro Muscle Contest no Brasil. Estamos muito felizes, Renato, porque a gente está conseguindo viabilizar um evento de alto nível para os atletas, de alto nível para o público, um evento que trata bem os atletas, que trata bem o público, que trata bem o patrocinador. Então é um evento que consegue unir tudo que é necessário para que o esporte cresça no Brasil, porque o patrocinador feliz, o atleta contente e o público satisfeito é uma combinação, uma tempestade perfeita para que o bodybuilding cresça no Brasil, vire um esporte cada vez mais respeitado e a gente com isso também só cresça, só vai pra cima. É importante e democrático mais uma federação participando. O atleta agora vai ter mais uma opção de uma grande federação para participar. Eu acho que o atleta, ele precisa disso até para ele se encontrar. Qual é a federação que ele mais se identifica? Eu acho que o esporte tem que proporcionar ao atleta opções, né? E ter mais uma opção é muito bom para o atleta, é muito bom para o esporte. A competição é muito importante, né? Onde não há competição, não há melhoria contínua. Onde não há competição, não há rivalidade e as coisas não melhoram. Até agora o que a gente viu no Brasil foi um esporte que não tinha competição, ou seja, que não era competitivo positivamente. Porque um evento tem que querer mostrar melhor serviço do que o outro. É assim que acontece no mercado de suplemento. Eu quero oferecer o melhor produto do mundo. Lá na fábrica está escrito, aqui estão produzidos os melhores suplementos do mundo. E a outra empresa também quer fazer isso. E a outra empresa também quer fazer isso. Quem ganha? Consumidor. O consumidor ganha. Então aqui, com mais uma federação, com mais uma possibilidade deles competirem, quem ganha é o esporte, quem ganha é o atleta, todo mundo ganha. Os melhores estão nesse palco, meu Deus do céu, vocês não têm noção. Um cara mais forte do que o outro, um cara melhor do que o outro. Matheus, mostra pra galera. Eu tô assustado, rapaz, olha isso aqui, ó, só tem monstro.
Será que a Darkness tem monstro? Meu Deus do céu. James Bond e Fabiano. Fala aí, Thiago. James Bond. Que dupla, hein, meu? Caramba, vai ser difícil. Acompanha aí, acompanha aí. É, o bicho tá pegando aí, integral e peso, hein? Segura. Dorsal de costas. Quem é o papa do fisiculturismo? Que papa? Quem é o ícone do fisiculturismo? Não, não, não. Eu duvido que não vai ter 1 milhão de comentários. Entendeu? Mestre Sardinha, grande Mestre Sardinha. Oi, gente, e aí, Renato, tudo certo? Eu acabei de falar pra ele que eu só ajoelho pra 4 pessoas nessa vida. Pra Deus em primeiro lugar, pro meu pai em segundo, pra ele e pro Jim Manion. São os 4 caras que eu ajoelho. Meu velho. Olha o nível que eu tô, hein? Você percebeu, né? Não mas é. Isso não tem, mas isso não tem nem um pouco de inverdade nisso, isso é a mais pura realidade, não, sem hipocrisia nenhuma. Não é verdade, olha só, a minha verdade com relação a essas coisas é que eu tenho tempo suficiente de carreira para as pessoas gostarem ou não gostarem, e para mim errar e acertar. O problema é que a maior parte das vezes que eu errava, eu pedia desculpas ou pelo menos me redimia aprendendo com outros caras são bons, entende? Então eu tenho as minhas costas quentes, eu não sou um cara com uma opinião única e vou levar para sempre. Os meus 49, eu tenho que ser o mais humilde possível, porque eu sou o old school que permaneço nativa e vou permanecer por muito tempo, muitos anos. Então eu preciso escutar caras bons, eu preciso pegar o vídeo do Cariani e escutar o que ele tem pra falar, eu preciso escutar tudo que o Bragança fala, porque na verdade é o seguinte, a minha história com a família Bragança é muito velha, desde a época de fosforecetina e companhia limitada, porque Levermax, exatamente, fígado dessecado, Levermax, programa de calça, o Euclésio é muito querido. E nas feiras do esporte, onde a gente se encontra, que é muito, muito difícil, ele grita de longe, Sardinha! Então, um beijo pra você, Euclésio. Muito obrigado pelo respeito. Na verdade, o respeito de 33 anos atrás. E não parou nada até agora. Continua do mesmo jeito. E eles são puxa-saco de amigo. Ah, vai dizer, essa é a verdade. Parabéns, louco. Ele tá numa marca hoje que eu respeito muito, que é a ADS. Sim, Atlético, sim, são muito queridos, aqui. Muito queridos. Um abraço pro Ricardo, um abraço pro Júnior. O Ricardo e o Júnior e o Mondini ficaram, Júnior, todos ficaram minha família, né? Eles ficaram como se fosse um parte integrante da minha família. É uma empresa que eu respeito, é uma empresa séria, é uma empresa que faz um bom trabalho. Eu gosto muito deles, tenho uma amizade pessoal com eles e queria deixar claro, queria deixar registrado aqui que eu gosto, independente de marca, independente de concorrência, independente de qualquer coisa. Não, mas nós sabemos. Você é um cara que representa o esporte, você é um cara que eleva o esporte, você é um cara que leva o esporte pra cima e leva a qualquer marca que você tiver, você carrega pra cima. Meu velho, uma coisa é certa, eu tenho que ser bom exemplo pra minha filha, pro meu pai e minha mãe. Se eu não for, não vai estar valendo para nenhum dos filhos que a gente tem espalhado pelo mundo aí, entendeu? Eu tenho certeza absoluta que hoje em dia eu faço uma análise geral do que eu tô falando, do que eu tô fazendo, porque eu sei que minha filha tá vendo. Eu sei que meu pai e minha mãe, com 76, 75 anos, se eu não orgulhar eles, cara, não vai valer a pena ter nada de likes. Não adianta nada de fama, nada. Tem que satisfazer as pessoas que mais me amam e que fizeram ser o que eu sou. Então, dentro desse princípio, eu quero ser um bom exemplo. Pro meu esporte, eu levo meu esporte no coração 24 horas por meu dia. Não existe outra coisa que eu faça mais importante. Então, tenho de orgulhar meu pai e minha mãe, mas sendo eu. Ricardo, Mondini e Júnior, um abraço, parabéns. Meus queridos, um beijo. Cuidem bem dele porque ele merece. Muito obrigado. Obrigado. Por todo o cuidado que vocês têm comigo. Eu, desde o tapete vermelho. É isso aí, pessoal. Obrigado, gente.
addicted to drama. It keeps you sleeping at night. Keep losing your shit on my problems. You know that something ain't right. Blaming me for causing. Essa mulher é maravilhosa, rapaz. Perfeita, olha. Maravilhosa, perfeita. Talk before you think it's your revenge and all touch. But I guess it kinda works on you. You got me paper thin, doing concrete face, diving romance in the madness. You got me good, baby. Keep on coming back to you. I know that you know it, cause you already messed it up. Fora! Vai, cara! Sorriso! Brandão, você é um atleta pró, hoje compete só fora no Brasil, primeira vez um evento da NPC. O que você está achando primeiro do nível dos atletas? Cara, sensacional. O nível dos atletas muito bom, vi atletas muito bom aí. E sem contar a organização do evento, cara, extremamente organizado, os caras são muito detalhistas, assim, ontem a pesagem não teve erro, a hora da Karen era 2 horas os caras estavam pesando, 2:30 a gente já estava indo embora, então assim, você sabe que isso para um atleta faz a diferença no final, você chegar lá e ficar 5 horas esperando. Eu já fiquei 6 horas para pesar. Também, já fiquei 8 horas esperando, de manhã até a noite. Debilitado, exatamente. Às vezes sem tomar água, não leva comida pensando em 8 horas, você exatamente. Leva comida pensando em 3 horas, a comida acaba. Então assim, essa programação faz total diferença. Hoje aqui o pessoal tá tudo certinho dentro do cronograma. Então acho que isso é um ponto forte para nós, né? Dessa federação. E sem contar as possibilidades que tem para nós agora, né, velho? Agora a gente tem acesso à Fórmula 1, né, do bodybuilder através do Brasil. Então assim, eu acho que é uma grande oportunidade para todos os atletas. Explica pro pessoal por que nós temos acesso à Fórmula 1. Porque a NPC é a única que dá acesso à FBB Pro League. FBB a do Pro Mister League, Olímpia, né? Que é a Mister Olímpia. Ou seja, para vocês que almeja o topo, quer chegar no Mister Olímpia, o único caminho é esse. Para você que quer chegar na Fórmula 1 do bodybuilding, o único caminho é esse. NPC, FBB Pro League. Ponto. E nunca tinha, até hoje, havido um evento da NPC no Brasil, esse é o primeiro. Exatamente. Lembrando que não importa a categoria, né? O caminho é esse. O caminho Men's, fisiculturismo, qualquer... da Classic, bodybuilder, as meninas, o caminho é qualquer, esse. Qualquer categoria, esse é o caminho. E aqui você vê, já vai dar o pro card pro Men's Physique e pra biquíni, ou seja, quando que a gente ia ter um pro card? Pra bodybuilder card, também. Pra bodybuilder também, vai? Também. Quando que a gente ia ter um pro card aqui no Brasil com acesso à FBB Pro League? Entende? Então eu tenho isso como a evolução do esporte aqui no Brasil, cara. Também. Tenho certeza que vai ser muito bom. Agora um detalhe. Você olha aquele palco, cheirinho de protão, um monte de atleta, o que que vem? Loucura, vontade de competir, cara. Tá chegando? Meu Deus do céu. 3 semanas, né? Tem vídeo daqui a pouco lá da sua preparação? Tem vídeo, vai sair vídeo aí essa semana e daqui 2 semanas a gente tá viajando, cara. Estratégia tá mudando? Mudando bastante. O físico tá respondendo bem, bem, bem mesmo. O Chris tá até, tipo, assustado, assim, tão bem que o físico respondeu. Então agora é só manter a calma e chegar lá e apresentar melhor, né? E quem estiver assistindo sua preparação na Integral TV vai saber o que tá mudando? Vai saber o que tá mudando, vai saber a estratégia. Treino, dieta, tudo, né? Vai viajar tudo. Com você? Vai viajar comigo, vamos invadir Nova York, Califórnia, Toronto, vamos mostrar tudo pra vocês, vai ser muito pena fora. Que não sou eu que vou. Vambora. Bora.
coisa linda. Bruna Brito, campeã. É nosso. Tá falando tudo nosso, tudo nosso. Casal Gold, aqui, casal Gold. Renatão, já chegou representando, hein? Chegou chegando. Campeonato integral. Ela chegou do jeito que a gente gosta, né? Já chegou com ataque, pé na porta. Pé na porta. Ela já deu um pé na porta. Ela veio. Brutíssima que sou. Se a Bruna ganhar o absoluto, levar esse overall, eu subo no palco e fiz a pesada de casamento. Ah, nossa, e aí? Você vai ter que esperar o final do vídeo pra ver. Ah, garota. Responsa aqui, ó. Eu acho que a Edila Santiago ficou em primeiro e vai estar lutando daqui a pouquinho pro cartão profissional histórico. Parabéns, Edila. Nosso integral team. Mais um. Agora é o overall. Já tô entrando no palco. A Bruna também, que é da integral. Tá no meio. Meu Deus, como ela tá quente. Integral time de qualquer jeito. Tô emocionado. De qualquer jeito. Tô emocionado. I'm 213 between 10 and 21. Parece que saiu o resultado. Ai, meu Deus. Jélica, anuncia! Posso anunciar? Pode que anunciar. Honra! Gente, com vocês, a vencedora e nova profissional da IFBB Pro League, Edila Santiago! Parabéns, Edila! Como a gente é sempre bem tratado lá no Vibe Estados Unidos, tá trazendo felicidade para todas essas meninas, parabéns! E agora o que eu vou fazer? Vou entrar pra história, porque eu vou pedir minha mulher em casamento. Esse é o melhor prêmio que você ganhou hoje. Esse aqui é meu melhor prêmio. Você quer virar um filme, pô? O maior prêmio da minha vida. Isso aqui é a Integral Médica, é essa disposição. É. Não importa quem desses caras ganha, todos eles já são campeões. Mas hoje, o maior campeão da Muscle Contest International é o Vinícius. Esse é o maior campeão. Meu pai, que ajudou eu a colocar esse show junto, Dr. Mustafa, é o guide. A gente vai ter um preço especial para ele, uma premiação especial. Do atleta de inspiração da Muscle Contest International. Vai, Brasil!
Próximo atleta número 96, Karen Brandão. Quarta colocada na categoria, a atleta de número 94, Natália Pacheco. Terceira colocada, atleta de número 90, Tami Gonçalves. Só para terceira colocada, Tami. Segundo lugar, vice-campeã, atleta de número 92, Marileia Carvalho. E a campeã, categoria Women's Wellness A, a grande campeã, número 96, Karen Brandão. Rapaziada, Integral TV, campeã da categoria, agora ela vai subir pro overall. Tá feliz? Nossa, muito feliz, pessoal, vocês não fazem ideia. Nossa, é uma conquista e tanto participar do primeiro campeonato da NPC no Brasil, que vai existir a possibilidade de dar a nossa tão sonhada vaga na Olímpia. Muito feliz, obrigada por toda a energia positiva e por todo mundo que torceu. Tamo junto. Parabéns! Grata por tudo que aconteceu, sem o Rafa, né, não seria nada. Por que duas? Fala pro pessoal. É de campeã da categoria, vice do overall. E é isso, pessoal, tô levando pra casa com muito orgulho. Quem sabe a Wellness não tá no Olympia e a gente se vê por lá. Agora é a hora do gigante pesado heavyweight. James Bond, Fabiano Ferreira e outras pedreiras aí. Estamos aqui na torcida. Fabiano Arruda, o grande campeão, James Bond.